Olá pessoal, aqui é o Ryu. Vamos continuar a nossa campanha com o Uruguai no Victoria 2 Heart of Darkness. Estamos aqui numa guerra com a Bolívia e a Colômbia. Quer dizer, o nosso aliado, o Chile, tá? E para dar uma mãozinha para ele, que praticamente a guerra está perdida já. Mas para tentar dar uma mãozinha, eu consegui chegar e invadir a Colômbia aqui. Não acho que vai dar muito resultado, mas, né? Alguma coisa tem que ser feita. Então vamos ver o que que vai dar. Pressa faliu. Não adianta nada esse Casus Belli. Comecei a cercar Cartagena. Os barquinhos estão ali cercando. Futuro da economia. Tá. Debate. Pá. Economia. Tá. Estado capitalismo, claro. Tá com meus barquinhos na afundar, né? Senão a coisa fica mais feia ainda. Como é que é? Áustria baniu os embaixadores do North German Federation em Baden. Progresso colonial. Pá, pá, pá. Ótimo. Mais um life rating em Zanzibar. Política religiosa em Corrientes. Moralismo 100%, mas nacionalista tá pertinho. Mas acho que os nacionalistas é. Vamos de novo então. Colocar os reacionários no poder. Anarco-liberais conseguiram as demandas na Argentina. Ela virou uma ditadura da burguesia. Ok. Tudo bem, Argentina. Não tem problema. Ah, o Chile resolveu invadir aqui também, agora que eu vi. Isso é bom. Pode ser que a gente consiga. Duvido muito, mas. Tenteado é livre. Ixi, a Bélgica se juntou ao Império Russo na crise. Qual que é a crise ainda? Ixi, liberação da Polônia. Vai dar guerra. Yep, vai dar guerra. Que dê guerra então, ué. Biologismo, mais 10% de educação, eficiência de educação e 5% nas migrações. Então, deixa eu terminar o mês aqui, peraí. Reino Unido friendly com Butão. Xinjiang cancelou acesso de Kalachi. E deixa eu ver como é que meus barquinhos.
É, enquanto tá bem ainda. Tecnologia, vamos ver. Romantismo. É, acho que precisa de dinheiro por enquanto. Stock exchange, então. Exército, não tem nada. Vamos de militar step system, então. Isso. Eu posso recrutar indicado ali. Trade policy. Protecionismo. É. E deu guerra. Guerra Britânica da Liberação da Polônia. Bélgica, Áustria, França e Império Russo contra Reino Unido, North German Federation e Espanha. Isso é interessante. Mas aqui a gente continua perdendo. Ok. Todo mundo se mobilizando. Áustria também. Espanha, Rússia, Bélgica. Ixi, o Chile está quase tudo ocupado aqui. Isso fica complicado. Bélgica inventou nitroglicerina. Dinamarca continua de swing of orders. Estados Unidos, British Royal Rifle, Colônia Penal na França, Eclipse Solar na próxima sexta-feira, Suécia em boas relações com Northern Federation, Cracóvia com medo da Rússia e guerra entre o Reino Unido e o Império Russo. Residência. Northern Federation, baniu os embaixadores da Áustria na Dinamarca. Bucara cancelou o acesso militar da Rússia. Noventa por cento cerco. State capitalismo, isso mesmo. Trinta e 7%, 98%. França Flandre friendly com USCA. Ótimo, Cartagena caiu. Vamos para Medellín. E tu pode. Ah, aqui tem que fazer tudo a volta. Fica aí então. Ocupando Medellín. Cólera. Um minuto eu estava caminhando e falando normalmente. No próximo, ele se agarrou ao seu estômago, correndo em direção ao banheiro. Só uma explicação. Epidemia de cólera. Que amor, mais isso ainda. Sim, são os patriotas, jingoísmo.
15%. Não sei por que raios o Reino Unido quer acesso, mas ok. Sirva-se. Lá em acesso. Como é que estão minhas relações aqui? Uma melhoradinha assim, né? Pra não. Só pra ninguém ficar de mal comigo. Estreito capitalismo. Os blancos está diminuindo, os reacionários estão aumentando, de pouquinho em pouquinho. Decisão? Ah, Geneva? É, Geneva. Genebra? Convenção de Genebra. Claro. É, vamos para a eleição de novo. Aqui também 1% já. E aqui? Aqui tá em 13 já. Continua aqui então. Ah, papapá, Reino Unido inventou Silent Hunters. Partido Liberal in... na Coreia. Moldávia inventou empiricismo. Áustria, nacionalismo, imperialismo. Ah, ia funcionar muito bem para pavimentar ruas com madeira. Solução da Argentina, tá? Moldávia em boas relações com Nord German Federation e Portugal com medo do Reino Unido. Sérvia quebrou aliança com a Grécia. Ixi, a guerra já expandindo ainda mais. Essa guerra aí tá complicado. Württemberg cancelou acesso militar na Northern Federation. Militar Staff System concluído. Aqui é só em 70. Vamos em introspeccionismo então. Holanda cancelou acesso militar da Áustria. Mas também quer acesso, vai firme. É, jingoísmo também. Vamos lá, uma hora. Certo, eu consigo colocar eles no poder de novo. Como é que tá essa guerra aqui? Menos 31. Não aceitam paz de jeito nenhum. É, é só para dizer que a gente está reagindo, porque no final. No final, o Chile aqui está quase todo. Até a capital já caiu deles. Moralismo. E vai cair bem. Logo, logo vai cair também. Então. Estados Unidos friendly com o México. Estados Unidos falou que o Reni tem más intenções conosco. O dinheiro está entrando bem também. Áustria baniu os embaixadores do Northern Federation na Bavária. Ou Baviera, como queiram chamar. Pra mim é Bavária. Moralismo, claro. E por enquanto, acho que vai ser isso. Vamos deixar assim e
até o próximo capítulo dessa nossa saga. Só que aqui vai acabar logo, mas deixa quieto. Obrigadão para quem está acompanhando.